Não tem
Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei se você está f
o Cristo nos dá até problemas e virá para a constituinte e dá até para a constituição promulgada, é que realmente o problema para os desvios da população do modo de ver. Eu vou apontar nessa parte da questão de ordem, que apresentou o conhecimento das questões, que foi a revolução. Na hora da sequência, o nosso debate principal irá se preparar em relação ao voto manifestado na data pelo nosso parlamento. A decorrer dos seus votos é que serão definidas das suas opiniões. Primeira questão do deputado pelo nosso presidente, Sérgio Pimenta, que foi chamado em constitucionalidade também de todo o Brasil. Em relação ao voto do ministro Paulo Brito, que se posicionou em parte essa questão levantada pelo ministro Sérgio Pimenta, pela constitucionalidade da norma que chega e pela aplicação imediata e também pela aplicação da norma que chega em relação especificamente ao candidato do governo do Distrito Federal. Então, o voto do ministro do Estado, portanto, é um voto com mérito ao voto manifestado pelo ministro na todo o processo do ministro Paulo Brito. Exatamente, Joaquim Morinho não foi condenado, não se submeteu ao império. Não se enquadra na situação de escrita de adequado que interpretado como tipo de observação do primário da prevenção da inocência. Foi muito tempo foi hipótese de fato, a meu ver, hipótese de fato não se difundiu ao longo da situação da artigo 5.57. E o meu modo de ver seria muito baratário, na minha ver, a importância dessa causa constitucional de proteção dos direitos fundamentais. Escondendo-a, as circunstâncias penalistas são finitas. Os dois fatores são tidos neste capítulo dos recursos extraordinários. Eu pergunto, vou à conclusão do voto e digo: a estruturação que diz o Brasil passa-se pela ideia central de que a soberania reside na Constituição, na parte materialista e a própria soberania popular. É na Constituição do país que se materializa a soberania popular. Qualquer forma de limitação do princípio constitucional totalmente adivinha do legislador deve ser combatida em nome da guarda da Constituição. E aqui surge a teoria alemã soviética da atuação dos tribunais constitucionais. No caso do Jó, o Supremo exerce a jurisdição constitucional com um ambiente prático, tudo que simplesmente reconhecer, a meu ver, a Constituição. Do artigo 16 da Constituição Federal, a aplicação do artigo 16, a Constituição do artigo 16, do plano do deputado da Lei Complementar 155, no que se refere à parte completa do candidato retornante. Nós, o companheiro, também para o texto constitucional, faz precisamente a medida segurando o interesse, em caso de uma atuação legislativa que não vai dar as regras quanto a uma regra mandatória da Constituição. Tanto o esforço, senhor presidente, eu conheço dele esse recurso extraordinário. Para lhes dar provimento exclusivamente, no que se refere à violação do artigo 16. É o que eu não gosto, está tudo bem. O ministro votou uma questão preliminar, levantada pelo ministro Paulo Pereira, sobre a inconstitucionalidade formal por conta de uma falha na apresentação do projeto da lei do Congresso Nacional. Eu acho que realmente a introdução de um canal novo, uma condição de desta gravidade, não seria